Ah, que droga, a internet não tá funcionando. Ah, caramba. É, vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Ué, que é isso? Ué, que jogo é esse? Vamos, ai. Pula, vai. Não consegui, sim. Vai. Você consegue, vai. Tô confiando em você, vai. Vai. Pula, dá um salto, vai. Vai. If you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about. Beleza, mais um vídeo aqui no canal Mazola Games. E hoje eu tô aqui trazendo pra vocês um jogo escondido no Google. Espero que vocês tenham gostado daquela sonzinha que eu fiz no, na primeira, naquela parte lá. Ó, agora eu vou mostrar pra vocês como é que vocês vão jogar aquele joguinho. Por causa que, sabe, vocês estão aqui no Google. Vocês vão aqui no Google, aí tá bom, vá, carrega. Eu sei que eu tô sem internet, mas dá pra jogar, só funciona sem internet. Então, como vocês podem ver, não tem nada que você possa fazer. Aí já dá pra perceber uma piscadinha aqui no olho dele, né? Vai, pisca, caramba. É, eu acho que não vai piscar não. Então, galera, agora eu vou mostrar como é que vocês vão ativar esse jogo. Como ninguém, como o Google nunca te deixa na mão, você vai fazer o seguinte: clica espaço, só isso. Aí vai começar o jogo. Vai ser um vídeo bem rápido, por causa que é só pra mostrar esse segredo do Google. Fala sério que eu perdi logo de início. Tá bom, olha só, vamos tentar alcançar o máximo. Eu assisti um vídeo que diz que esse dinossauro aí tá louco. É, tá louco mesmo. Ele tá louco. Por causa que a internet dele acabou e ele está correndo atrás pela volta da sua internet. Que no caso aqui, o que aconteceu comigo, né? Que eu tô sem internet. Meu jeito não tem nada. Que... Ó, só tô andando no meio do nada. Tô morrendo toda hora. Esse jogo é um trollador, sinceramente. Esse jogo trola muito. Por causa que de vez em quando. Por causa que ele dá uma travadinha e você não consegue dar o salto. Uma vez eu já cheguei no 600 e pouco. Será que algum dia eu consigo chegar a encontrar a internet aqui? E será que se eu encontrar a internet, o Google vai hackear a internet do vizinho pra ficar aqui pra mim? Será? Ainda não descobrimos. Eu vou tentar zerar esse jogo. Vou tentar zerar pelo menos, né? Eu acho que a partir de eu tentar zerar, não vai ser mais um jogo tão... Como podemos dizer... Simples e rápido. Então, galera, prepare-se, porque eu vou dar todo o meu esforço para zerar este jogo. Vai. Vai. Dá um salto. Vai. Vamos lá. Então, lá. Vai. Só nas teclas de espaço aqui. Vai. Vai. Tô conseguindo. Vai. Ai, caraca. Ai. Não sei se escolhe nenhum. Ai, caramba. Ai. Eu nunca vou conseguir zerar esse jogo. Então, galera, parece que foi um vídeo bem curto mesmo. Não foi, é só pra apresentar essa coisa aqui, pra você não ficar na mão com esse Google, assim, por causa que o Google nunca vai te deixar na mão mesmo, por isso que ele até colocou esse joguinho aqui pra você curtir, deixar, colocar toda a sua raiva nesses cactos aqui, ó. Colocar toda a sua raiva neles, por causa que você perdeu a internet. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo.
deixe seu like, curta o vídeo e obrigado a todos que tenham assistido.